Oi. Só tem tempo. Joga tempo de usar a curva, também presente. O pessoal quiser aferir a pressão. Só chegar aqui na entrada, no lado. Pessoal, galerinha, do curso de enfermagem, beleza? Também temos a parte de alimentação. Ah, bota aí em cima. Tem aquele sorvete especial, sobremesa, aquele chopinho. Yeah.